Muito bem. Olá a todos. O meu nome é Roberto Antunes, sou o diretor executivo do NEST, o Centro de Inovação do Turismo, e estarei a moderar esta que já é a quinta mesa redonda do programa Mind Tourism, hoje com o tema Património Cultural e Identitário. Desde já, as desculpas por estes minutos de antecipação, faz sempre parte na organização de um grande evento ou de um grande momento, por conta da qualidade da entrega. E não contem com menos, certamente, dado que temos aqui um painel muito, muito especial para falar sobre este tema. O Mind Tourism é um programa de inovação que visa mapear oportunidades de inovação no turismo e promover criação de soluções tecnológicas prontas para testar no mercado. Trata-se de um programa do NEST, em parceria com a Planeteers, organizado pela Universidade Nova de Lisboa, através do Nova Tourism and Innovation Hub, Touro, e Nova Impact. Pretendemos neste programa endereçar alguns dos desafios que o setor do turismo enfrenta. A sua reinvenção, tão falada nestes dias, é tida como um caminho incontornável e que na sua gênese estará a sustentabilidade. Tanto é um grande desafio como uma grande oportunidade, pois na mesma medida o turismo é tido como um dos setores que mais pode aportar valor na descarbonização, na saúde e bem-estar, na biodiversidade, na coesão social e territorial e na portulação da identidade cultural, o que faz de nós portugueses. Estas mesas redondas têm como objetivo cruzar informações, mapear e priorizar desafios e oportunidades nos três verticais do programa: a sustentabilidade, a segurança, saúde e bem-estar. Bem abrangente, num sentido bem lato do que é a sustentabilidade, e pretende-se, no seu decorrer, identificar desafios concretos para a inovação no turismo, que vão servir de um ponto de partida para um hackathon, que logo após este momento de mesas redondas, vamos realizar no final deste mês, ainda de abril, e onde vamos desenvolver soluções que possam colmatar os desafios encontrados. Espero que na audiência estejam muitas pessoas, sobretudo empreendedores, inovadores, pessoas com vontade de dar resposta a muitos dos desafios que aqui nós vamos encontrar. Em substância, este encontro será uma conversa com a presença de um painel, como vos falei, de luxo, que mais logo apresento. Terá a duração de cerca de 60 minutos este momento e mais alguns minutos para podermos então também responder a algumas perguntas e comentários que vêm também da participação de quem nos está a assistir, que podem fazê-lo através do YouTube e do Facebook, onde estamos neste momento live. O que é que vai acontecer agora? Vamos abrir então a sessão com uma apresentação inspiradora, cujo objetivo é dar então uma ignição à conversa que se segue. Pensámos em algo bastante inspirador e o trabalho feito pela Explora foi de facto muito sugestivo e por isso convidámos a Mafalda Rica. E a Mafalda Rica tem mais de 15 anos de trabalho na indústria do turismo, cultura e tecnologia, uma licenciatura em economia pela Universidade Católica, um historial comprovado em marketing, vendas e gestão, tendo trabalhado para a agência Invest in Portugal, Kidzania, Merlin Entertainment e Gema Digital, onde foi responsável pela concessão e fundação da Explora. Com a Mafalda, tivemos uma conversa, obviamente, de preparação, um tempo antes, que vos confidencio sobre toda esta questão da sustentabilidade, não é verdade, Mafalda? Falámos Verdade. como temos tantos ângulos por onde pegar, como será possível começar então de uma forma bastante inspiradora. E o remate, digamos assim, dessa conversa foi, acima de tudo, o património, ele faz parte da identidade cultural e se em tudo o que nós fazemos, neste caso, no NEST, o objetivo de inovar e capitalizar sobre o futuro do turismo, é de facto manter o apelo e a identidade de Portugal. É isso que faz o turismo, o sucesso que ele tem. É de facto a história que se tem tido de crescimento deste setor económico, garantindo de que a cultura e a identidade deste património e de quem somos não se desgastou. E tantos exemplos nós vemos em redor no mundo em como a identidade se banalizou, em como se padronizam inclusivamente ofertas, comportamentos, serviços, e bem pelo contrário, fizemos um caminho que nos tem dado muito reconhecimento lá fora. E isso é sustentabilidade. A nossa identidade, mantê-la, fazê-la a nossa razão de ser portugueses, ela é importante.
Por isso, e agora também dando as boas-vindas também a quem chegou desde já, temos todos os elementos do painel desde já aqui prontos para uma excelente conversa, mas passo então a palavra à Mafalda, com também aqui uma pequena palavra sobre uma ideia de que o mundo se tornou digital. É um palavrão que agora surge da junção do físico com o digital, uma simbiose que nos pode permitir ter experiências mais profundas, imersivas e, quiçá, mais realistas, que nos permita viver o património, a nossa identidade, o antigo, o novo, o material e o imaterial, o que é edificado, o que é natural, de uma forma mais profunda e até achar novos ângulos de interesse que, se calhar, no passado não tinham sido enaltecidos. Vemos a tecnologia alavancar soluções também para questões atuais como a segurança e a saúde. E através do Explora, Mafalda, vocês produziram vários conteúdos, ferramentas que demonstram como, de facto, a tecnologia é um parceiro, um aliado para o turismo e, neste caso, para o património. Por favor, falas-nos um pouco mais sobre isso. Sim, sim, claro que sim, Roberto. Antes de mais, muito obrigada pelo convite. Eu vou então partilhar convosco um case muito específico de um projeto que nós fizemos para Almeida, para a Vila Histórica de Almeida, mas antes disso vou também introduzir aquilo que é o Explore e em que contexto é que ele surge. Mas é verdade que a tecnologia é um enorme aliado do património e da cultura e que pode também contribuir e ajudar a um turismo mais sustentável e a resolver muitas questões relacionadas com a segurança e saúde, que são mais emergentes, digamos assim. Eu vou partilhar o meu ecrã. Desculpa. Julgo que já estarão a ver o meu ecrã neste momento, certo? Já conseguem ver o meu ecrã neste momento, Roberto? Ainda não. Eu tenho aqui a indicação de que está a ser partilhado. Não consigo. Ok. Eu estou a clicar em Share Screen, clico em Share Screen e aparece-me Your Entire Screen ou Application Window e eu estou a selecionar Entire Screen, faço Share. Aparentemente aqui aparece uma indicação de que I'm sharing my screen. Estou a tentar de novo. Fala, tenho aqui a nota do Diogo. Exato, pedi para que tentes novamente. E parece que agora vai funcionar, sim. Continuam sem ver? Ok, estamos a conseguir ver. Vemos agora, sim. Ok, já está? Ok, perfeito. Ótimo. Está. Então, só para vos dar aqui uma breve contextualização sobre o que é o Explore e como é que ele surge. Portanto, nós somos uma empresa totalmente dedicada a visitas guiadas e imersivas e vimos de uma tecnológica que é a Gema Digital, depois de vários anos e muita experiência no desenvolvimento de soluções interativas e imersivas, essencialmente para museus e centros de visita, também para eventos, mas este era o nosso foco e foi o nosso foco durante 14 anos e continua a ser na Gema Digital. O que acontece é que nós identificámos, tínhamos aqui um produto bastante interessante, que é o Explora, e basicamente fizemos uma spin-off da Gema e fundámos a Explora. Isto surge também numa altura e num contexto em que observávamos no mercado que, de facto, o mundo estava a convergir para soluções imersivas, para soluções, para tecnologias imersivas, com a realidade aumentada, com a realidade virtual, e observámos também vários estudos que nos diziam isto mesmo. Eu aqui tenho alguns dados que partilho convosco,
que foram, que são os dados mais recentes publicados por um estudo feito pela Accenture, em que dizem que 64% das marcas líderes do mercado estão a começar a investir em experiências imersivas, e que não só as marcas começam a investir neste tipo de soluções, como também os consumidores reagem bem a este tipo de soluções. Portanto, 50% dos consumidores lembram-se mais das marcas e experiências com as quais interagem de forma imersiva, e também depois têm mais tendência para criar aqui um maior engagement com a marca e com melhores resultados para a experiência. Dado este contexto, lançámos assim o nosso produto, o Explora, que é, portanto, um guia revolucionário que oferece conteúdos personalizados focados na localização e perfil do utilizador. Significa isto que nós, no fundo, vamos orientar os turistas para o conteúdo e o contexto que eles vivem naquele preciso momento, por um lado, mas também vamos enviar informação para estes turistas, para estes utilizadores, em função dos seus próprios interesses e perfil, o que é que eles, que tipo de se eles são pessoas que gostam mais de história, de arte, da arquitetura, que querem fazer uma visita mais superficial ou uma visita mais aprofundada, e portanto é possível, através da nossa tecnologia, fazer este tipo de customização de visita. Aquilo que nós oferecemos também são experiências interativas e imersivas, como eu acabei por dizer também, através de conteúdos inovadores, storytelling envolvente e gamification desafiante. No final de contas e no final do dia, aquilo que nós entregamos são experiências de grande impacto aos utilizadores e aos visitantes e aos turistas, e do ponto de vista de quem gere os locais de visita ou de quem gere uma cidade, a possibilidade de poderem aceder a analytics absolutamente detalhadas sobre o seu turista fazem com que toda a experiência se possa tornar cada vez melhor, porque os próprios locais aprendem com os turistas e melhoram a experiência dos turistas com acesso a este tipo de analytics. Aqui vou apenas enumerar as funcionalidades que a nossa plataforma tem, o tal sistema de contextualização, sendo que aqui o sistema de contextualização é muito interessante quando falamos também de turismo sustentável. Nós, a partir do momento em que nós conseguimos saber onde é que estão os utilizadores, onde é que estão os turistas, também conseguimos orientá-los para os locais que estão menos crowded, não é? Que têm menos confusão, e eles vão, no fundo, conseguimos mapear estas localizações e, com isto, fazer uma gestão da visita mais interessante e mais pertinente para o contexto em tempo real. A possibilidade de ter experiências personalizadas, e aqui também é muito interessante, porque eu, ao poder ter vários perfis de utilizador, de visitante, de turista, eu posso também fazer com que o turismo seja mais inclusivo. Eu posso, por exemplo, ter discursos para invisuais, para surdos mudos, posso ter conteúdo acessível para pessoas que, por exemplo, que em cadeiras de rodas não podem aceder, sei lá, ou umas grutas que gostavam de visitar, mas não podem, com isto, ter acesso a conteúdo dirigido à sua condição. E, portanto, esta é também uma funcionalidade muito interessante. Trabalhamos também o áudio imersivo 3D, que é uma, não sei se já tiveram a oportunidade de experimentar, mas é algo também muito impactante. É uma experiência de áudio muito cirúrgica. Nós gostamos de dizer que uma experiência de 50% das experiências que nós vivemos são som, e poder ter uma experiência apenas sonora através de áudio imersivo ou binaural é de facto realmente impactante. Trabalhamos muito, como expliquei, na realidade aumentada, realidade mista e realidade virtual. Portanto, são tudo as grandes tecnologias em que nós apostamos na nossa plataforma quando proporcionamos experiências de visita através da nossa app. E o sistema de gamification, que é, no fundo, uma solução que também permite criar aqui algum engagement com o utilizador. Portanto, os turistas podem, através desse sistema, poder fazer uma visita que é mais desafiante, que lhes faz perguntas, que vai sabendo se eles conseguem entender sobre a história daquilo que estão a ver, que recebem pontos por saber mais sobre aquilo que estão a ver, que, ao receberem pontos, depois convertem esses pontos em vouchers e vão usar esses vouchers no restaurante daquela cidade ou num hotel. Portanto, tudo isto depois permite-nos criar aqui uma solução bastante integrada e que promove o vínculo ao turismo, ao turista, e promove o vínculo e a ligação às histórias das visitas que vamos fazendo.
Analise, que acabei por também já explicar um pouco. E agora introduzi aqui um outro tema que surgiu para nós como algo que já estava na nossa agenda, mas não de uma forma tão elaborada, que é o tema do turismo virtual e das visitas virtuais. Portanto, nós somos uma solução que estava essencialmente muito virada para guiar os turistas fisicamente durante as visitas aos locais. E a verdade é que depois deste contexto pandémico tivemos que nos reinventar um bocadinho e encontrar soluções para também poder guiar os turistas quando eles não podem fisicamente visitar os locais. E foi daí que nós melhorámos a nossa plataforma de forma a que as mesmas funcionalidades que estão disponíveis para uma visita física aos locais pudessem também estar disponíveis para uma visita virtual. E isto não surge por acaso, surge dentro deste contexto, como é evidente, e já agora para nós o tema do Covid uma questão, não posso dizer que foi uma boa notícia, porque o Covid nunca foi uma boa notícia para ninguém, mas a verdade é que nos provocou aqui internamente as nossas equipas, os nossos programadores, os nossos criativos, e fizemos com que realmente a nossa solução se tornasse ainda mais completa. Portanto, o mundo tornou-se muito mais digital e virtual por motivos evidentes. O Museu do Louvre passou de 40 mil visitas por dia ao seu site para 400 mil visitas por dia. Vimos fenómenos a acontecer, como por exemplo, setores tão tradicionais ou museus tão tradicionais que passaram a abrir as suas portas virtuais, como foi o caso do Túmulo Real das Pirâmides do Egito. Isto foi assim um momento paradigmático da digitalização ou da virtualização dos espaços, porque é aparentemente um local que não precisaria destas ferramentas e nem nunca iria, no fundo, interessar-se por este tipo de soluções, porque não tinha essa necessidade. Vimos também que mais de 2 mil museus tornaram-se virtuais através da realidade virtual, proporcionados através da Google Cultural Institute. E depois vimos fenómenos muito interessantes a acontecer, como, por exemplo, os museus em Birmingham, que se unem e que desenvolvem um sistema de gamification e, de repente, conseguem 75 mil utilizadores a jogarem aquele jogo de curadoria. Portanto, de facto, o mundo mudou, o turismo nunca mais será o mesmo e esta situação abriu aqui algumas portas no que diz respeito à tecnologia enquanto aliado ao turismo, neste caso do turismo virtual. Portanto, neste momento a nossa solução é de facto uma solução que tanto serve o propósito da visita real como virtual e que não é uma solução apenas, a solução virtual não é uma solução apenas para hoje ou para daqui a uns meses enquanto virar, é de facto uma solução que vai permitir para muitos museus, para muitos locais, utilizarem este tipo de ferramentas de visitas virtuais, de turismo virtual, para continuar a receber visitantes de todo o mundo que não podem visitar pela sua condição física ou económica, já não iam aos locais e passam a poder ir virtualmente, e portanto acaba por ser, além de resolver esta questão, resolve também a questão do marketing e das vendas, porque acaba por ser uma boa ferramenta para incentivar a visita aos locais. E foi isto que também este contexto nos trouxe de novo e de interessante, e neste caso de muito positivo, porque alargou os nossos horizontes para o nosso negócio. E eu agora apresentava então os casos práticos daquilo que nós, portanto, fazemos e fizemos para o património. Portanto, aqui tenho um exemplo de uma solução que fizemos para o Parque Temático de Madrid, em que recolocámos naquele local e naquele quarto de hotel o Churchill, que ali esteve e que ali passou uma temporada na Ilha da Madeira. Este caso de Raiolos também super interessante, houve uma descoberta arqueológica em Arraiolos, precisamente onde está a capela no Museu do Tapete de Arraiolos, de fossa, antiga tintoraria do século XIII, e nós foi, através da realidade aumentada e de vídeos imersivos, repor essa realidade, essa tintoraria, como é que ela seria naquele momento. E o caso mais paradigmático que tinha para vos mostrar deste enorme aliado que pode ser a tecnologia ao património é de facto este exemplo de conhecer Almeida. Para esta vila histórica na Guarda, na Beira Alta, que tem, como sabem, um forte extraordinário em estrela de 12 pontas e é um local magnífico para se visitar. Nós, através da nossa solução, conseguimos, além de promover o turismo em
local, melhorar a visita a esta vila através da realidade e da realidade virtual. Eu, isto aqui é um bocadinho as principais informações sobre este desafio e sobre este projeto que nós desenvolvemos, portanto, uma equipa enorme de artistas 3D, de designers multimédia, de um grupo recreativo de teatro que nos ajudou a desenvolver uma solução e, portanto, criámos aqui uma solução de um guia imersivo para a Vila de Almeida, que tornou bastante interessante. É o Castelo de Almeida, que tem particularidade, o facto de o castelo fisicamente não estar lá, não é? Nós hoje em dia, quando visitamos a Almeida, o castelo não o podemos visitar porque foi destruído pelas invasões francesas, e nós fizemos trazer de volta esse castelo para que as pessoas pudessem ter uma visão daquilo que seria aquela vila com o castelo e de como é que seria esse castelo. Aquilo que estão a ver aqui é uma visita dentro de um dos túneis do castelo. Já agora nós não fizemos da totalidade do castelo, porque na verdade não havia registros históricos que nos permitissem rigor científico ao modelar em 3D o interior, portanto não corremos esse risco, mostramos aqui apenas aquilo que era possível mostrar, que foi o túnel. Criámos também um acampamento, uma reconstituição do acampamento militar, também do tempo das invasões francesas, onde nós não só reproduzimos em 3D este acampamento, como podem ver ali, temos elementos do tal grupo recreativo de teatro que nos ajudaram a recriar este momento do acampamento. Eu terminava esta apresentação mostrando um vídeo que mostra aquilo que é a experiência da solução da visita guiada e imersiva por Almeida, e depois a seguir continuamos com o Play. Desculpa, não estou a conseguir. Conseguem ver? The year was 1810. Napoleon's invading troops conquered and later blew up the castle of the Almeida. Portugal eventually got its territory back. Almeida was forever without its castle. So how can this historic village promote tourism if its main attraction exploded over 200 years ago? Presenting Explorer, Almeida Case Study. Explorer is a revolutionary multi-solution self-guided tour that uses state-of-the-art technology to drive users along their visit in a totally interactive and immersive way. Through Explorer, Almeida's visitors are able to time travel back 200 years and see before their eyes the long-gone Almeida castle, the inhabitants, the troops, and get a better understanding of how it all was back in the 19th century. From the get-go, Explorer is all about enhancing the pre-existing tour through technology, improving the storytelling, the engagement, and the overall experience. Our team set up on a journey to accurately recreate some key historical elements of the village. The entire castle digitally brought back to life. Also recreated in a 360-degree experience of the old monastery of Senora Loreto was reborn. Just to name a few examples, markers were placed throughout the village, which could contextualize information and content as the visitor walks around. It is truly an immersive experience. Explore. Okay, desculpa, acabei um bocadinho antes, mas já tinha ia terminar naquele momento. Que conseguiram ver. Depois às tantas perguntas, estavam a ver o vídeo, não tinha a certeza, mas... Eu consegui, enfim, a minha internet também parece não ser das melhores, mas consegui ver de facto é um excelente exemplo, Mafalda. Muito obrigado por esta tua introdução e inspiração que aqui causaste. Obrigado. Lendo aqui sobretudo no ponto de que, de facto, a tecnologia pode ser um aliado e inspirado, sobretudo, neste pensamento de que o património é um território quase que inesgotável, não é? Na medida em que
Os tempos passam, mas poderemos encontrar novos interesses, novos ângulos para ver tudo aquilo que já era do passado, eventualmente até descobrir agora no presente algo que também cause interesse, e isso faz parte do que é o património. E é muito interessante também este exemplo de que, mesmo não existindo, não estando edificado, a tecnologia permite-nos viver momentos históricos, situações ou monumentos que existiam e fazer-nos viver o presente com um olhar diferente. Sim, viajar até ao passado um bocadinho também, não é? Exatamente, e colocar mais níveis, mais layers. Mais layers de informação, do que é o presente e do que é a realidade. Exatamente. Muito bem, espetacular. Passaríamos então, depois desta inspiração, a uma conversa. Gostaria então de vos apresentar aqui o nosso painel. Falo-ei, como disse, um a um e direcionando desde logo com algumas perguntas, deixando depois no final aqui espaço para também que haja, de facto, uma mesa redonda e sobre algum tema que vos pareça de maior interesse, fazermos então aqui um debate, uma conversa. Começaria, em primeiro lugar, por convidar para uma pequena conversa com o professor António Lamas. Muito bem-vindo. Obrigado por ter conseguido superar... Estava a ouvir? Consigo ouvir perfeitamente. Consigo ouvir, ter superado aqui as questões de copiar, fazer paste em browsers e tudo mais, mas é o mundo que temos agora, é o dos browsers, copy-paste, links, entre outros. Falando agora com o professor António Lamas, que certamente dispensa apresentações, mas por questões de coerência e porque também, enfim, vale a pena apresentar todos os membros deste painel, é professor catedrático do Instituto Superior Técnico, jubilado, Universidade de Lisboa, desde 1985, nas áreas de Engenharia de Estruturas e Recuperação do Património Construído, é membro da Academia Portuguesa de Engenharia, da Ordem dos Engenheiros, presidente do júri do Prémio Vila Alva para o Património Cultural da Fundação Gulbenkian e do Conselho de Curadores do Festival Terras Sem Sombra. Que prazer tê-lo aqui. Gostaria de remeter aqui só uma pergunta, bastante aberta até, para poder até tirar partido da sua profunda experiência. E pegando no exemplo da gestão integrada dos parques de Sintra, do qual foi o persecutor, implementou uma estratégia com fortes traços de sustentabilidade do património, alavancados pelo turismo, que na prática são um ícone de um turismo mais sustentável. Poderíamos falar mais sobre as virtuosidades que poderemos colher quando juntamos o património com o turismo e com a sustentabilidade? Sem dúvida, mas em primeiro lugar, muito obrigado por o convite que me fizeram. Tenho imenso gosto de estar aqui. Eu não, apesar de reformado, já não perco o entusiasmo pelas questões do património, sobretudo porque quero fazer uma declaração de interesse. Eu acho que aquilo que me move em relação ao património é conseguir que o prazer e a qualidade de vida que ele nos assegura, quer que seja o património construído nas cidades e no país, por todo o lado, mas também nos museus, etc. Deixa o prazer e a qualidade de vida que nos permite. Eu acho que o que me interessa é que esse prazer seja transmitido aos meus netos e aos meus filhos e netos. E, portanto, eu acho que o nosso esforço é numa sustentabilidade de conseguir que, ao longo do tempo, ele sobreviva e seja possível novas gerações gozá-lo ainda melhor do que nós temos o privilégio de gozar. Não vejo o património, nunca vi, como uma questão de identidade ou preservar a nossa identidade, que é muitas vezes explorado politicamente, mas é neste sentido. Nós gostamos, nós precisamos, para a qualidade de vida que temos e que gostamos de ter, e queremos que os nossos descendentes também possam tê-la. O ponto de vista defendi e apliquei na gestão da Parque Sintra foi o da sustentabilidade económica. Portanto, assegurar condições para que aquele património, muito, muito vasto, eu resumo, a Parque Sintra situa-se, é uma sociedade que foi criada em 2000, porque em 1995
a paisagem cultural de Sintra foi classificada como património da humanidade e é uma zona onde não só património ambiental, florestas, jardins, etc., estão localizados, por causa do microclima, que é o da encosta norte da Serra de Sintra, mas porque aí se concentram um conjunto de monumentos da maior importância em Portugal. O Palácio da Pena, o Monserrate, o Castelo dos Mouros, o Convento dos Capuchos, o Chalé da Condessa, etc. E em 2000, quando o governo quis responder às questões que a Unesco colocava ao ter classificado esta paisagem cultural, uma parte, paisagem cultural, a primeira paisagem cultural classificada na Europa foi a paisagem cultural de Sintra. Portanto, é um caso muito especial. E a Unesco questionava como é que vão gerir, o património está em muito mau estado, é preciso que nos digam como é que vai ser, qual é o plano para o depois da classificação. Então criou esta sociedade anónima. O modelo de sociedade anónima é o único ainda, nunca tinha sido constituído para gerir património, e o Estado entregou à Parques Sintra praticamente todas as propriedades que possui em Sintra. Eu não vou historiar a questão, mas em 2006 a sociedade estava com um passivo muito elevado e eu fui convidado para presidir a esse Conselho de Administração. É uma sociedade anónima, eu não estou, defendo o modelo unicamente nos aspectos da flexibilidade empresarial que permite, não na sustentabilidade política que possa assegurar, porque não pode assegurar essa sustentabilidade, mas já vou falar nisso. E, portanto, a ideia foi como obter receitas. Não havia e nem há, creio eu ainda, contributos do Estado para a recuperação desse património que estava neste Estado. E a empresa estava com passivo de cerca de 9 milhões de euros. E o desafio foi esse, como assegurar que havia meios suficientes para a recuperação de muitos hectares de floresta, de jardins e de monumentos. E a ideia do turismo foi, obviamente, digamos, a solução. O património não foi construído para ser visitado, mas, no fundo, hoje em dia, para a sua sustentação económica, não é possível prescindir do contributo das receitas que podem ser obtidas através da visita e dos turistas. Portanto, a minha, digamos, toda a experiência desenvolvida e toda a gestão, eu estive à frente de Parques Sintra há 9 anos, a gestão foi virada para que seja possível, através do turismo, conseguir receitas para o restauro, os investimentos necessários nas florestas e nos jardins. A experiência da Parques Sintra é importante porque, no fundo, foi sucesso. Conseguiu-se que de um escassos 600 mil visitantes e cerca de, agora estava a tentar aqui ver se ainda tenho aqui os números, mas 2 milhões de receitas, não, desculpa, cerca de 2 milhões, nós conseguimos, passados uns anos, portanto 9 anos, passou-se desses 2 milhões para 9 milhões de 21 milhões de euros de receitas e passámos para 2,2 milhões de visitas. Esta transformação sucessiva, ou este crescimento sucessivo de visitantes, deve-se, e agora prendendo com a intervenção anterior, a uma muito cuidadosa divulgação e a dois princípios que defendo e apliquei. Um é que, no fundo, eu chamei sempre o círculo virtuoso do património. Como toda a zona estava em mau estado de conservação,
O procedimento foi selecionar zonas ou de parques e jardins ou zonas dos palácios e restaurá-las integralmente com a maior qualidade possível. E essas, fazer esse restauro à vista do público. Nenhuma área em transformação, em intervenção, era fechada ao público. Pelo contrário, o público era estimulado a acompanhar as obras que se estavam a realizar, quer fosse nos interiores dos palácios, que estão sendo alguns circuitos especiais, ou mesmo em edifícios, como no caso do Chalet da Condessa, que foi necessário construir para o acompanhamento das visitas um andaime duplo, ou seja, havia um andaime junto ao edifício para os operários trabalharem e um outro envolvendo este, de modo a que os visitantes pudessem subir e ver os trabalhos a desenvolverem-se. Estes trabalhos são trabalhos de restauro, tinham que ser, as empresas tinham que ser, digamos, contratadas com a condição de poderem trabalhar debaixo de olhos nas costas dos operários e responderem a perguntas, o que era difícil, mas as pessoas, ao fim, todos aqueles que trabalhavam gostaram da experiência. E, portanto, abrir para obras foi o lema, e isto é muito importante, eu já vou dizer porquê. Porque a satisfação dos visitantes é a melhor divulgação possível. É o passa-palavra, é levarem imagens, é levarem experiências nos restaurantes, nas lojas, na visita, no que aprenderam na visita através de programas como estes, por exemplo, que estiveram aqui a ser mostrados, e esse passa-palavra é importantíssimo. Nós temos que ter a noção de que os estrangeiros, sobretudo os nórdicos, os europeus do norte, prepararam as visitas com meticulosidade enorme, um cuidado especial. E, portanto, alimentar essa preparação, ou informar para a preparação, sugerindo aspectos a não perderem na visita, a estudarem mais, portanto, haver informação adicional no site sobre tudo aquilo que podem visitar e se fazendo sugestões. A questão na preparação é muito importante e prende-se com uma questão que é, sei que é a preocupação nesta mesa redonda, que é falar um pouco sobre a sobrelotação e os problemas associados, e é necessário que os visitantes, ao prepararem as visitas, tenham informação sobre horas a que podem visitar, o que devem visitar, e um sistema de bilhética muito sofisticado que permita todo esse acompanhamento. Hoje em dia, depois da parte da experiência Parcinta, eu fui convidado pelo governo para presidir ao Centro Cultural de Belém e desenvolver para Belém um plano estratégico que fiz e que entreguei, e que não foi aprovado, deu origem até a uma no último governo, ser demitido por causa do plano, mas a experiência do plano trouxe-me uma possibilidade de falar sobre os modelos de gestão. Os modelos de gestão que eu queria também salientar aqui não é só da Parque Sintra. A Parque Sintra é um modelo de muito simples. É um modelo com a flexibilidade empresarial, com a possibilidade de gerir integradamente o património, ou seja, monumentos que geram muita receita, essa redistribuição ser feita para aqueles que menos visitantes podem atrair e todos beneficiarem da possibilidade desse restauro e dos investimentos que isso permite. Portanto, é um modelo, eu diria, de flexibilidade empresarial e redistributiva. Eu chamei-lhe gestão integrada e, portanto, é isso que enfim, posso falar sobre a Parque Sintra se quiserem fazer mais perguntas. O modelo de Belém, ou a gestão do Centro Cultural, permitiu-me que o governo encomendou
um plano que permitisse em Belém aplicar a experiência também da Paz Cristina. Como é que se poderia fazer uma gestão integrada dos imensos equipamentos culturais inseridos numa zona urbana também com muitos problemas, e sobretudo problemas levantados pelo turismo, e conseguir que, nesse plano, eu explorei a ideia de que em Belém se aplicasse os conceitos da gestão de um distrito cultural. As pessoas fizeram sempre perguntas como é que o modelo da Paz Cinta se poderia, onde é que poderia ser aplicado. E hoje, a dificuldade, sobretudo, do modelo da Paz Sintra é da sua sustentabilidade política, até porque é uma sociedade anónima. Uma sociedade anónima teve, digamos, a originalidade de ser a primeira empresa criada pelo Estado para gerir património do Estado, mas a sua, digamos, o modelo de sociedade anónima tem inconvenientes muito grandes. Por exemplo, pressupõe que aos sócios sejam distribuídos dividendos. A Parque Sintra funcionou como uma instituição sem fins lucrativos, ou seja, todos os resultados durante estes 9 anos eram aplicados na recuperação do património. E, portanto, não distribuiu dividendos aos seus acionistas, mas formalmente podia fazer, e acho que agora está a fazer. O que considero que não é uma solução adequada e, portanto, a do modelo da sociedade anónima é necessário evoluir. A solução em que outros locais poderia ser aplicada uma solução, eu sempre indiquei que havia dois e recentemente mais outros. O de Belém, que sempre defendi que no seu conjunto podia ser gerido de uma forma redistributiva, porque é um perímetro controlável, portanto havia condições para que o modelo pudesse ser aplicado. Um património de grande relevância, que portanto tivesse uma capacidade de atração turística muito grande, e a segunda questão era ser num perímetro mais ou menos controlável. Não é possível aplicar uma solução destas a património disperso numa região, em Lisboa e Trás-os-Montes. Mas, portanto, num perímetro e envolvesse investimentos manutenção. Manutenção só não é uma solução, conservação, se quiser. Não é uma solução muito, não é uma motivação muito estimulante, porque o investimento é uma forma de manter uma empresa ou um conjunto de técnicos especializados com um entusiasmo permanente. E é mais isso do que a manutenção. E outro, por outro lado, ter locais, sempre surgiu Belém como um perímetro único no país, o mais importante de todos, talvez, conjuntos monumentais, e Évora, também património da humanidade, o centro histórico. E agora Guimarães. Guimarães está, neste momento, a constituir um chamado Distrito C, e eu penso que toda a teoria que existe atrás da gestão de distritos culturais se aplica a estes 3 novos que eu citei. À Parque Sintra, a solução empresarial acho que tem que ser revista, por causa desta questão de dever funcionar como uma instituição sem fins lucrativos, e tenho me entusiasmado a divulgar ainda em cursos de pós-graduação e doutoramentos o estudo dos modelos europeus de gestão de património, entre os quais de facto vale a pena estudar aprofundadamente e trazer para a nossa legislação essa fórmula que é a do trust. Os trusts, como de raiz anglo-saxónica, os trusts são, quanto a mim, o exemplo mais elaborado e, eu diria, moderno, porque não, nunca teve, foi sempre enriquecido e sempre os exemplos foram sempre, trouxeram sempre
aperfeiçoamentos. O National Trust é o maior trust do mundo e todos, creio eu, que visitámos já património inglês, dos outros países do Reino Unido, porque o National Trust é regionalizado. Mas é uma solução muito, muito interessante. Em Portugal, durante, eu creio que foi no fim dos anos 90, começou-se a estudar uma aplicação de legislativa, uma introdução da legislação dos trusts, mas não teve sucesso, ou não foi aplicada, mas eu acho que é a solução mais interessante. E voltando atrás à questão das aplicações de novas tecnologias às visitas e ao... Eu vejo a questão, achei muito interessante este, digamos, atividade desta empresa, mas aquilo que eu acho que é muito importante é apoiar, através destes meios e novas tecnologias, que nós experimentámos em Sintra, ainda não se falava em realidade aumentada nem nada, mas nos percursos, por exemplo, os percursos botânicos com aplicações para telemóvel de códigos que... Ai, eu queria traduzir agora, aqueles códigos... QR codes, não é? Os QR. QR codes. Os QR codes tiveram imenso sucesso, sobretudo na juventude, e os jovens que visitavam com famílias, e com havia tablets também nas salas dos museus, e o site hoje em dia permite a preparação da visita com muita informação e enriquecimento. Mas aquilo que eu queria dizer, e ligando-me à intervenção anterior, é que em tempos de pandemia e para pessoas que não podem visitar, como os que têm mobilidade condicionada ou estão incapazes de viajar para visitar sítios que gostariam de conhecer melhor, o importante é que toda a informação que se disponibilize e todas estas visitas virtuais se possam fazer, se façam com a intenção de levar pessoas às visitas presenciais. Porque, no fundo, estamos aqui a falar de sustentabilidade económica. A sustentabilidade económica proveniente do turismo é através da cabeça dos bilhetes de entrada e depois de todas aquelas infraestruturas de apoio à visita, restaurantes, cafeterias, lojas, que trazem receita, não tão significativa, mas trazem uma receita muito importante que é, ou são equipamentos muito importantes, porque prolongam a visita, permitem passar um dia no museu, permitem, o caso do Victoria and Albert em Londres é um exemplo maior possível, porque no fundo toda a população circundante frequenta o museu para as coisas mais variadas, comer, encontrar-se com amigos, passar um tempo a visitar laboratórios, hoje em dia já são acessíveis, e portanto criar essas condições. Nem Sintra era muito importante, porque boas cafeterias, bons restaurantes permitem que a pessoa passe esse tempo no Palácio da Pena e passe um bom dia naquele conjunto de parque e palácio. Bom, António, eu se calhar vou-lhe só pedir... Vou-lhe cortar se calhar a palavra e peço desculpa por isso. Mas acho que contou-nos aqui, fez aqui um apanhado e um resumo de muitos anos de experiência e com elementos extremamente importantes, com um grande enfoque na componente de gestão. Portanto, existe aqui um fundo de gestão que enfim, várias experiências e que também tem que ser pensado para que, de facto, o património possa existir e que possa ser dinamizado no seu melhor. Mas falou-nos de coisas extremamente importantes da sustentabilidade económica e como a atração, sobretudo dos turistas, pode ser pensada em diferentes momentos, desde o momento da preparação, portanto, acho que isto também pode ser extremamente estimulante para quem está a pensar em encontrar soluções ou para encontrar respostas para desafios, pensar que
a fruição do, ou a exploração do que é o património, ela pode ser pensada em diferentes momentos e não necessariamente apenas no momento em que estamos, de facto, em frente a algo específico em concreto, mas consegue-se viver toda essa experiência desde muito cedo. E deu-nos aqui também um exemplo espetacular em como, por exemplo, o restauro pode ser um elemento cativante para transformar uma visita e uma experiência muito mais enriquecedora, muito mais interessante e, quiçá, até inesquecível, e permitir o passa-palavra, que é aquilo que, no final do dia, com mais ou com menos tecnologia, acaba ainda por ser o que influencia mais pessoas. Falou-nos também de um tema muito importante, em como o turismo, em muitos destes equipamentos aqui, foi a resposta para viabilizar, para manter e para conseguir manter vivo áreas de muito interesse mesmo. E também aflorou uma série de oportunidades em como, mesmo em situações onde o turismo pode ser, assim, o causador de algumas questões, em como a tecnologia também está aí para nos poder ajudar, quer seja na bilhética, na distribuição aqui dos turistas pelos diferentes equipamentos num perímetro, num território, se isto tudo for feito de uma forma concertada. Muito bem, muito obrigado pela sua participação. Vamos continuar e, obviamente, teremos mais oportunidade para falar sobre estes assuntos. Mas colocando agora um pouco mais de outros ângulos para esta conversa sobre património, neste caso puxando pelo ângulo da biodiversidade, e tirando partido aqui da experiência da professora Helena Freitas, que é coordenadora-geral do Parque de Serralves, bom, bem mais do que isso, professora catedrática da Universidade de Coimbra, que assume funções de coordenação-geral do Parque de Serralves, coordenadora também da unidade de investigação do Center for Functional Ecology, Science for People and the Planet, coordenadora científica do FitoLab, Laboratório de Fitossanidade do Instituto Pedro Nunes, e que também desde agosto de 2019 representa Portugal no IPBES. Muito obrigado, Helena, por estar aqui connosco. Este ângulo da biodiversidade é extremamente interessante também para trazer para a conversa, porque mais do que nunca é considerado prioritário para a sociedade e para as economias europeias, por via do Acordo Ecológico Europeu. A pergunta que lhe destinaria seria se o património cultural pode, de facto, ser um veículo para maior entendimento sobre as mudanças climáticas e, com isto estando, obviamente, o turismo associado, poderemos, então, contribuir também para mais conhecimento sobre as mudanças climáticas e também conhecimento e ciência, mais conhecimento e que se transfira para o resto da sociedade e daí ser um grande agente de transformação. Concorda com estas... Eu concordo e agradeço a sua questão, para já também agradecer o convite para estar aqui hoje. Eu hoje estou assim numa função um pouco particular, eu acompanho de facto os programas, o Parque de Serralves e as dinâmicas associadas designadamente ao parque, portanto, e com muito gosto, portanto, hoje também estou aqui um pouco nessa representação, mas a sua questão é muito oportuna e hoje até, por aconselho também a verem, hoje é o Dia Mundial da Saúde, portanto, e a Organização Mundial de Saúde usa exatamente um dos argumentos que utiliza hoje para focar na importância da saúde planetária, é exatamente a biodiversidade, portanto, é uma árvore com a biodiversidade, enfim, não. Um sistema radicular, e depois todas as dimensões, de facto, da saúde, mas sem dúvida que coloca nos sistemas naturais e na sua, e portanto, na natureza e na harmonia da natureza e da capacidade que tivermos para assegurar a integridade dos sistemas que suportam a vida no planeta, de facto, a condição também para uma boa saúde planetária. E não há dúvida nenhuma que essa percepção, e mais agora, depois desta questão, desta situação pandémica, eu julgo que todos temos maior percepção da importância que a natureza tem, que a biodiversidade tem, os ecossistemas, de facto, para o nosso bem-estar, para a nossa qualidade de vida, para nos garantir, para que nos estejam garantidas, portanto, as funções da natureza que são essenciais à vida, como, enfim, o conjunto de bens e serviços que a natureza nos proporciona. Portanto, sem dúvida, essa percepção hoje é inquestionável, eu penso que é e será cada vez mais uma parte determinante na forma como,
como olhamos e como apreendemos e nos apropriamos do mundo, penso que é sobretudo cada vez mais num posicionamento relacional e, portanto, em que a própria criatividade, a nossa capacidade que temos de desenvolver, de criar, de amar, de gostar, será cada vez mais, portanto, muito determinada por esta relação que também temos com a biodiversidade e com a natureza. E nesse sentido, é para mim um privilégio grande estar hoje a acompanhar o Parque de Serralves, porque é de facto exatamente um destes locais onde o património natural, portanto, na composição dos espaços, na harmonia dos espaços, de facto nos proporciona um ambiente particularmente favorável, particularmente criativo, para também vivermos de uma forma ainda mais plena o espaço cultural, o património cultural e artístico que Serralves também oferece. Portanto, é de facto há um conjunto de, há uma oferta que vale de facto por este conjunto e, portanto, e eu penso que é esse exercício que tem sido feito pelas diferentes administrações, portanto, penso que é este percurso que tem consolidado até a própria a leitura que hoje temos da capacidade que Serralves tem tido para se afirmar no plano regional, nacional e internacional, não é? E, portanto, o que hoje, e para ser, para não querer também ultrapassar o tempo que tenho disponível, mas só lhe posso dizer com muita convicção que hoje o património natural e a forma como o conseguirmos trazer também para a vivência individual e coletiva é absolutamente essencial e, portanto, hoje não podemos equacionar uma política de turismo e quando pensamos a sustentabilidade do setor e aquilo que ele hoje nos reivindica, porque de facto estamos num momento de viragem a muitos níveis, um momento de transição, nós estamos obrigados a fazer um caminho para uma civilização garantidamente ecológica, portanto uma civilização que respeitará em todas as suas dimensões de facto a vida, portanto, e a natureza, não há outra forma, é um caminho que me parece inexorável. E, portanto, o turismo, como, digamos, que é também que nos oferece, de algum modo, a experiência, não é? A experiência da diversidade da composição cultural das comunidades, da diversidade das comunidades, que também em si mesmo, eu acho que o turismo tem esta virtude de nos conduzir exatamente para a diversidade e nos colocar perante a diversidade e nos oferecer a capacidade de a tornar parte da nossa existência, do nosso bem-estar, não é? Portanto, inegavelmente o turismo terá que se apropriar, de facto, da narrativa da sustentabilidade e de a tornar operativa na sua agenda e, portanto, necessariamente na forma como passará a prestar, digamos, a sua, passará a intervir nos territórios. E, portanto, desse ponto de vista, parece-me inevitável que a narrativa do turismo seja, mais do que nunca, a narrativa da própria sustentabilidade, não é? Porque as pessoas, de facto, vão querer chegar e vão querer sentir-se bem, vão querer perceber que há harmonia, vão querer perceber que há respeito pelas outras formas de vida, pelos seus contextos, vão perceber que vão querer, de facto, sentir essa relação de harmonia, essa relação de bem-estar e, portanto, eu penso que a sustentabilidade é um auxiliar precioso para a transição também do próprio e para a valorização do turismo. Eu, nesse sentido, acho que o turismo, enfim, em Portugal está muitíssimo bem posicionado, penso que tem feito exatamente esse caminho, acho que essa é a leitura que tem prevalecido e que tem crescido, portanto eu sinto isso e é com muita satisfação que o vejo, não é? Portanto, isso realmente passará por... Portugal tem um conjunto amplo de territórios que têm hoje que estão sinalizados pela sua qualidade natural. Nós temos mais de 20% do território que está, de uma forma ou de outra, consignado à conservação da natureza,
o que significa que temos valores naturais que justificam uma qualificação até internacional e, portanto, isso só pode responsabilizar-nos e fazer-nos fazer ainda melhor para que, de facto, a natureza seja parte também da nossa, exatamente da forma como equacionamos a transição também no domínio do turismo, e eu julgo que isso está a acontecer e portanto, enfim, eu julgo, não sei se neste caso ainda, eu sei que foi abordada já a questão da tecnologia, a importância da tecnologia, penso que será numa pergunta posterior, não sei, mas respondendo diretamente à sua questão, sem qualquer dúvida, o património natural, é porque o património natural e a forma como valorizamos é condição essencial para a nossa própria condição humana. E hoje isso é claramente percepcionado pelas pessoas e cada vez mais. E vai ser cada vez mais. E, portanto, a forma como conseguirmos colocar a natureza, de facto, no centro das soluções que encontramos e do respeito pela preservação da natureza, vai ser essencial para a construção, de facto, da narrativa da sustentabilidade no setor do turismo também. Muito bem, Helena. Acabou aqui por fazer um círculo virtuoso e contá-lo e percorrê-lo todo, começando pelo quase como um ponto de partida de que, somos um espaço privilegiado, onde temos uma grande oportunidade, não é, de construir sobre a biodiversidade que existe em Portugal. Temos um espaço marítimo enorme, e um país, por pequeno que seja, com uma diversidade fantástica, e por isso também apela imenso à visita. E com toda uma oportunidade futura de fazer com que o turismo seja também aqui um persecutor, através de todo este território, de conhecimento, de informação, que será certamente muito útil daquilo que tocou da saúde, sobretudo, hoje o Dia Mundial da Saúde, e vemos aqui como todas estas coisas acabam por estar ligadas e encontrar então aqui grande potencial no trabalho do território onde nós vivemos. Por isso acho que inspirou bastante todos aqueles que estão aqui a seguir-nos e a pensar em idealizar e utilizar o que têm à sua frente como um ponto de partida para participar no nosso programa. Muito obrigado, Helena. Passamos de seguida para uma visão agora talvez mais dos museus, dos mais icónicos que existem em Portugal. Chamava só para a nossa conversa o Dr. Rui Santos, subdiretor-geral da Direção-Geral do Património Cultural, que apresenta uma experiência em gestão e operacionalização em fundos estruturais, reforça as competências da DGPC desde fevereiro de 2020 nas áreas financeiras e gestão de recursos humanos, exerceu funções de secretário do técnico do Programa Operacional de Valorização do Território e de outros programas operacionais no âmbito do Portugal 2020, licenciado em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra. Muito obrigado pela sua presença, Rui. Olhando aqui um pouco para o portfólio, por exemplo, de museus que está sobre a alçada da DGPC, os mais icónicos, manter todo esse património vivo, presente e sempre cativante para os portugueses e para os estrangeiros, não é? Parece ser uma tarefa hercúlea. E a pergunta que lhe gostaria de deixar era que, pensando na forma e no conteúdo, como acha que a tecnologia, e já vimos até alguns exemplos, mas como a tecnologia pode ajudar a manter estes ativos num posto especial? Pensando na sua gestão ou na fruição até dos próprios turistas. Boa tarde, Roberto, e boa tarde a todos. Em primeiro lugar, também agradeço o convite. Eu sou muito objetivo no sentido de tentar focar para aqui a importância da tecnologia, não apenas nos aspectos tradicionais que normalmente costumamos pensar, nomeadamente em termos de comunicação e de captação de públicos, mas eu penso que a tecnologia poderá ter um papel muito importante precisamente na questão da transparência da atividade que os museus e que os técnicos e que, no fundo, as pessoas que trabalham em património cultural fazem no seu dia-a-dia.
Eu julgo que é uma área que ainda tem muito, muito potencial, no fundo, dar a conhecer através das novas tecnologias todo o trabalho de bastidores que é realizado no dia-a-dia para que, no fundo, as pessoas depois possam perceber que a sustentabilidade do património também passa por um trabalho que é feito por muitos técnicos e que permite depois, no fundo, que haja uma fruição pública e cultural, quer por parte dos turistas, quer por parte das comunidades, no fundo, locais dos cidadãos, e que é muito importante, no fundo, potenciar através das tecnologias, que é uma ferramenta que permite rapidamente e de forma eficaz dar a conhecer esse trabalho. Depois, também gostaria, quando falamos em sustentabilidade, de facto, também de focar aqui um aspecto, para além daquilo que o professor Lamas e a professora Helena Freitas já falaram, quer na perspectiva da sustentabilidade financeira e económica, quer na perspectiva da sustentabilidade do património natural, também falar aqui um bocadinho na importância da sustentabilidade das coleções, ou seja, as coleções precisam de facto de ter ações de conservação, de restauro, de mitigação dos efeitos das alterações climáticas, etc. E, portanto, nós, quando falamos em sustentabilidade, também temos que falar e pensar neste âmbito, na sustentabilidade das coleções. E, por último, gostava também de até um bocadinho contra ciclo e contra, no fundo, o tema de hoje das tecnologias e até na sequência da pandemia do Covid, em que se tem focado muito na questão das visitas virtuais, da mudança de paradigma da visitação, eu penso que a todos que trabalham na cultura e no turismo cabe manter sempre algum foco na necessidade de permitirmos e criarmos todas as condições para que as pessoas continuem a usufruir dos espaços físicos, porque não podemos deixar de pensar que os monumentos, os museus e os palácios não sejam espaços de fruição cultural e de visitação. Portanto, não vamos também cair no extremo em que a fruição cultural é toda tecnológica, é toda online, é toda por sites, sem nos preocuparmos em criar as condições para que as pessoas mudem algum paradigma, portanto que tenham outra perspectiva de fruição social, cultural, etc., mas tem que haver sempre uma necessidade de mostrarmos que os museus, os monumentos e palácios são locais seguros, que têm condições para que as pessoas continuem a viver o património e continuem a visitar e a ter o prazer de conseguir estar fisicamente nos museus. Eu penso que esta perspectiva não pode deixar de continuar a estar presente. Muito bem, muito obrigado, Rui. Retendo aqui todas as suas palavras, vimos até bastantes exemplos de como esta experiência pode até aliciar a visita no futuro e, portanto, mais desse trabalho, obviamente, pode ser feito no sentido de atrair para depois fazer a verdadeira fruição com todos os cinco sentidos, que estar presente num museu e diante de tudo aquilo que se pode apenas aqui em Portugal consumir, usufruir, é de facto aquilo que precisamos de trabalhar mais e de usar também, neste caso, a tecnologia a favor da comunicação, a favor de atrair as massas, de atrair as pessoas. Muito bem, muito obrigado. Seguia agora então esta nossa conversa sobre uma visão mais sobre este tema da comunicação, nem a propósito, sobre meios digitais, com a professora Dora Santos Silva, da Faculdade de Ciências Sociais Humanas da Universidade Nova de Lisboa.
Ela é professora auxiliar da Faculdade de Ciências Sociais Humanas, como falei, no Departamento de Ciências de Comunicação, doutorada em Mídias Digitais pelo Programa Internacional UT Austin Portugal, mestre em Cultura Contemporânea e Novas Tecnologias e licenciada em Ciências de Comunicação, é coordenadora da pós-graduação em Comunidade, em Comunicação de Cultura e Indústrias Criativas e investigadora da IC Nova, é coordenadora editorial do projeto Mais Lisboa. Muito bem-vinda, Dora. Uma das suas principais linhas de investigação é a digitalização da cultura, o uso da tecnologia na cultura, que inclui o património, obviamente, e que está muito ligada à criatividade e à inovação. E há uma boa dose de expectativa sobre a criatividade na abordagem deste espaço do território. Há sempre mais por explorar, há sempre novos ângulos que também trazem interesse para novos turistas, novos targets, não é? Novos consumidores. Pode ser um elemento crítico no apelo turístico de um destino. Como podem, então, os ecossistemas melhor instigar a criatividade, desenvolver as ideias, fazer uso das tecnologias? Como se pode implementar numa escala alta, digamos assim, o que existe? Olá. muito obrigada pelo convite. E já foi um privilégio ter sido a última, porque ouvi todas as apresentações anteriores e já não vou repetir o que a Mafalda disse, porque na verdade tinha muitos exemplos semelhantes aos da Mafalda. Eu não sei quem é que nos está a ouvir, na verdade, mas presumo que sejam pessoas de várias áreas, desde o turismo, gestão, aliás, como nós estamos aqui, de comunicação, património, portanto, eu acho que há aqui um cruzamento interdisciplinar interessante e eu vou tentar ser muito objetiva para responder às várias perguntas que colocou. Eu acho que temos dois desafios neste momento que integram, obviamente, a tecnologia, mas integram também muitas outras coisas que passam pela criatividade e pela inovação, que não passa só por integrar a tecnologia. O primeiro desafio é potenciar o património habitual, ou seja, aquele que nós pensamos que já conhecemos, mas que na verdade não conhecemos, e depois aquele património que está por explorar, não é? Ou seja, aquilo que chamamos, a que podemos chamar turismo cultural, ou turismo de conhecimento, ou turismo de experiência, e isso há ainda um vasto território para explorar. Mas passando ao primeiro, portanto, ao património habitual, o considerado mais turístico, ele ainda precisa muito de contexto, e quando eu falo de contexto, falo daquilo que a Mafalda, na verdade, trouxe. Falta storytelling, narrativas. Hoje o património está muito sujeito ao consumo cultural e perdoem-me se agora ofendo os puristas da cultura, mas a verdade é esta, as pessoas estão à procura de experiências através do património e a verdade é que as pessoas vão ao museu, passam 5 minutos e saem com o sentimento de ver cumprido, ou então passam ali no Mosteiro dos Jerónimos, passam e vão comer um pastel nata e ficam contentes. Mas a verdade é que os turistas estão cada vez a ser mais exigentes e, portanto, não podemos pensar neste paradigma. O paradigma está a mudar. Querem saber mais, não querem só passar pelas coisas e olhar para os objetos e ficarem satisfeitos. Portanto, eles querem saber mais sobre o objeto, sobre aquilo que vêem nos museus, sobre os edifícios pelos quais estão a passar. E, portanto, aí obviamente que entra a tecnologia, não é? Entra a realidade aumentada, entram as aplicações com conteúdos georreferenciados ou visitas virtuais online. Porquê? Porque podem dar mais informação do que aquela que o objeto me dá, podem dar mais contexto e podem também fazer algo que ainda não está muito bem trabalhado, que as pessoas ainda não têm muita noção, mas é trabalhar aquilo que se chama o espaço público virtual do equipamento cultural, não é? Porque nós estamos habituados a ver o espaço público dos equipamentos culturais, que são, por exemplo, os cafés ou os jardins que estão ao pé dos museus, mas a verdade é que quando eu vou a um website
de um museu, eu já estou a entrar no espaço público dele, portanto, que é o espaço público virtual. E isso é extremamente importante, não é? Que tem de ser explorado. Eu já estou a entrar no museu quando estou a entrar no website. E, portanto, o digital ainda não está a ser bem explorado. Obviamente, há muitas razões para tal. Uma delas é que as tecnologias são muito caras. Fala-se em realidade aumentada e fala-se em realidade virtual e nós sabemos que são soluções bastante caras. Até nos média, os média também começaram por fazer isso, começaram a usar, a fazer experiências em 2016, 2017, 2018, depois viram que não conseguiam manter, porque as tecnologias não ficavam mais acessíveis, por um lado, e por outro lado, alguns decisores, não é, dos próprios equipamentos ainda não estão sensibilizados para tal. Por outro lado, eu acho que também não podemos pensar, como alguns gestores culturais pensam, que as tecnologias vão afastar as pessoas dos equipamentos. Pelo contrário, as pessoas querem ter experiências físicas. Aliás, nós vimos agora no confinamento, não é? Nesta segunda-feira, só faltava fazermos uma oda às esplanadas. Portanto, as tecnologias fazem precisamente o contrário, aguçam o apetite. É como um teaser para um filme. Portanto, são uma ótima porta de entrada para depois nós termos realmente uma experiência estética, o aqui e o agora, com o património, que é algo que cada vez mais o turista aspira, já que estamos num espaço online muito fragmentado, com muita informação. E, portanto, mesmo que ele receba essa informação online, ele almeja ter essa experiência depois física. Mas eu tenho que fazer uma provocação. Eu acho que estamos aqui a falar muito de tecnologia, mas não é a tecnologia que importa. E eu digo isso muitas vezes aos meus alunos. O que importa é o que a tecnologia nos permite fazer, é o conteúdo que permite veicular, é a experiência que permite, a experiência imersiva, personalizada, que permite que o utilizador tenha, porque eu posso fazer programação 3D, mas se não tiver uma equipa que me saiba fazer os conteúdos ou que me saiba fazer a pesquisa para perceber o que é que aquele objeto, qual é a história daquele objeto, eu não consigo aliar a tecnologia aos conteúdos. E, portanto, as pessoas estão interessadas no conteúdo permitido pela tecnologia e não na tecnologia em si. E eu acho que isto deve ficar muito claro. Aliás, eu fiz parte agora de uma equipa que nós fizemos acabámos mesmo agora uma experiência de realidade virtual para o Museu da Marioneta e o objetivo foi precisamente esse. Foi providenciar contexto às marionetas do museu, ou seja, para os jovens perceberem que as marionetas têm uma história, que têm diferentes formas de manipulação e essas formas de manipulação têm um contexto geográfico, têm um contexto histórico e contam, no fundo, a história de cada país e a nossa história também, porque nós temos um grande contexto relacionado com as marionetas. Bom, para terminar, como é que nós, então, podemos inovar na cultura? Na cultura e no turismo relacionado com o património? Eu acho que não passa por inventar a roda, não é isso. Nós caímos muitas vezes num erro de querer inventar coisas novas. Inovar hoje passa muito por pegar em coisas que já existem e melhorá-las, basicamente. É melhorar o que já existe. E o que acontece é que muitas vezes há preguiça para olhar para o que já existe e aceitar que há fragilidades e preferimos partir para uma coisa nova e entra-se numa bola de neve. E o que é preciso saber é onde é que eu tenho de inovar, não é? Se eu tenho de inovar no produto, se eu tenho de inovar nos conteúdos que eu quero veicular, se eu quero inovar na forma como vou fidelizar os meus públicos,
se eu quero inovar no posicionamento que eu quero adotar, se eu quero ser um museu de rua, se eu quero, se eu quero ter uma ligação ao território ou não. Portanto, e eu acho que é aí também que entra muito a comunicação de cultura. Eu dou um exemplo muito básico de um projeto que ganhou o prémio de indústrias criativas, foi logo dos primeiros que ganharam o prémio de indústrias criativas em Portugal em 2014 ou 2015. Foi um projeto chamado Miss Can, basicamente é Miss Lata. E o que é que ela fez? Ela pegou em conservas de atum e transformou-as num produto do património português. Portanto, pegou nas conservas, acrescentou conteúdos às embalagens, conteúdos, portanto, fez umas embalagens bonitas, acrescentou-lhes conteúdos e contou a história das conservas. Portanto, conteúdos, estão a ver? E com isso ganhou o prémio. Teve uma loja, tem uma loja online agora e os turistas ficam encantados com as nossas conservas. Depois, o património que nós conhecemos. Pois há outro património desconhecido, não é? E esse há um manancial por explorar. Porque nós esquecemos muitas vezes daqueles turistas que vêm em conferências, que, por exemplo, estudantes de Erasmus, que vêm passar cá uma temporada e que querem estar com as comunidades, querem olhar para aquilo que o turista que vem cá passar um fim de semana não tem oportunidade para olhar. E eu só queria falar de dois projetos, um porque acho muito interessante e outro porque estou ligada a ele. O primeiro é o Migrant Tour, é um guia, é um roteiro que já existe em várias cidades europeias, incluindo Lisboa. E, portanto, isso seria um guia turístico muito básico se os guias turísticos não fossem migrantes, requerentes de asilo ou, portanto, refugiados ou pessoas que têm histórias para contar. E, como sabem, Lisboa é uma cidade com muitas comunidades e, portanto, os turistas vêm e, em vez de serem, de percorrerem os locais turísticos, percorrem essas comunidades e as pessoas contam-lhes as histórias delas e de como é que chegaram a Lisboa e o que é que passaram e para onde, como é que foi o processo e para onde é que foram. Portanto, eu acho que isso é um bom exemplo. E depois, dou-vos o exemplo do Mais Lisboa, que é um projeto que nós temos aqui na Faculdade de Comunicação de Ciência, que é basicamente revelar Lisboa através da produção científica da faculdade. Ou seja, nas áreas das ciências sociais e humanas e das artes e das humanidades, há muita investigação sobre Lisboa. Nas áreas da arte urbana, do urbanismo, da sociologia, arqueologia, história da arte, etc. Isso dá-nos um manancial para ficar a conhecer Lisboa de formas extraordinárias, posso dizer-vos. E, portanto, nós concentramos nesse site, que se chama maislisboa.fssh.nl.pt, vários conteúdos que permitem às pessoas, inclusivamente já organizámos vários roteiros, roteiros literários, roteiros só com ruas, roteiros temáticos, que permitem às pessoas conhecerem as facetas de Lisboa que geralmente não estão presentes nos guias turísticos. E, portanto, há um manancial de coisas para explorar em Lisboa e, neste caso, e já que estamos em ambiente universitário, a explorar aquilo que os investigadores produzem é um manancial extraordinário para o turismo de conhecimento e para o turismo cultural. Muito bem, Dora, muito bem. Muito obrigado por estas visões, sobretudo o património pensado no conhecido e no desconhecido. É sempre uma fonte inesgotável, na verdade, de conteúdo, de narrativas,
E o futuro do turismo é feito disto, desta imersão das diferentes narrativas, não é? Fala-se também muito do turismo de massas acabou, e o futuro do turismo é exatamente o turismo que conta em si uma história. E são estas narrativas que as temos que procurar, e felizmente temos aqui um território com uma fonte inesgotável, se soubermos trabalhá-las dessa forma, não é? Também muito, muito, muito interessante falar de que a tecnologia, que está sempre na ordem do dia, parece tomar conta e parece que é a razão de ser das coisas, mas de facto não é, temos que olhá-la como uma oportunidade para gerar o conteúdo ou para facilitar o acesso a tudo aquilo que acreditamos que é a razão do destino, é a razão pela qual as pessoas se mobilizam para terem uma experiência preciosa. Portanto, a tecnologia parece estar aqui para também ser esse aliado e muito bem traduzido pelas palavras da Dora. Muito bem, eu tendo percorrido este painel fantástico, gostaria de saber se temos algumas questões que tenham surgido por quem nos segue nas redes, tanto no Facebook como no YouTube, alguma questão que gostariam de colocar. Vejo bastante aqui um comentário em relação à avaliação dos usuários e número de downloads da app, uma aplicação, não sei muito bem a que é que se refere. É um tema, portanto, uma aplicação e sobre a sua sustentabilidade financeira das aplicações. A pergunta vem de uma forma um pouco vaga, parece-me um pouco difícil traduzi-la numa questão para o qual os nossos oradores aqui consigam responder. Vejamos se existe aqui mais alguma questão. Ok, parece que entrou aqui. As aplicações. Gostaria de perceber se a aplicação acaba por beneficiar os modelos de negócio de instituições mais tradicionais, como os museus, com novas fontes de rendimento. Eu não sei se para alguns dos nossos palestrantes fará sentido. Eu acho que pode ter a ver com a Explora, de facto. Talvez a Explora, Mafalda. Fala um pouco sobre isso, por favor. Sim, eu diria que sim, é possível, através da nossa app, conseguir soluções que permitem, no fundo, aos museus encontrar novas fontes de receita. E isto porquê? Por um lado, porque nós, ao fazermos visitas contextualizadas, que têm um sistema de contextualização que envia informação em função da localização do utilizador, estamos também a permitir aos museus enviar a informação que pode também ela em si ser não só a informação sobre, sei lá, sobre um quadro, mas como também informação sobre a possibilidade que o visitante tem de comprar aquele quadro ou de comprar aquele postal do Picasso na loja do museu. E, portanto, nós conseguimos, no fundo, encaminhar através da app as pessoas e os visitantes para estas compras, não só na loja física, como também na loja digital, online, no site, nos sites. Por outro lado, o facto de nós termos um sistema de fidelização e gamification significa que nós estamos constantemente a incentivar o utilizador a ganhar mais pontos. E ganhar mais pontos porquê? Com um objetivo que é, no final de contas, poder também converter estes pontos em algum benefício que os museus possam querer oferecer àquele utilizador. E esse benefício pode ser um desconto no próximo bilhete, um desconto em alguma solução na loja do museu, e, portanto, existem aqui formas de incentivar a compra e de gerar mais receita para os museus através da app, sem dúvida. Vejo que estamos mesmo em cima da hora, não temos mais tempo para prosseguir esta discussão. Eu, de facto, senti que as intervenções foram extremamente ricas e bastante interessantes para quem nos esteja a ouvir e que queira pensar sobre as oportunidades de inovar e trazer novos serviços, novos produtos ou soluções para algumas dos problemas. Esteve aqui, de facto, bastante espaço e bastantes ideias para pegar e fazer evoluir, na verdade. Penso que, não tendo mais tempo, talvez faria um rápido resumo.
do que nós ouvimos. Portanto, falámos muito sobre o património para que se protele pelas gerações, é isso que nós pretendemos e que temos em quantidade e em qualidade em Portugal, e que ele também é vivo, tanto temos do passado, como também temos o conhecido, como o desconhecido também, aquele que se cria e aquele que se encontra, e isso é uma oportunidade a explorar. Falámos muito sobre a sustentabilidade económica também, em como se revisitam e como se exploram vários modelos para trazer esta sustentabilidade para este território do património. Vários exemplos até de redistribuição, da federação de diferentes elementos e com redistribuição de receita para permitir a sua requalificação, o seu restauro, e o turismo pode e teve e terá certamente um papel muito importante para mantermos estes ativos vivos, e por isso poderá haver certamente soluções que fazem parte da operação de negócio, mas também soluções que os nossos ouvintes podem também pensar, obviamente, na lógica de trabalhar na experiência para com o visitante, para com o turista. Portanto, há aqui, de facto, um território muito interessante e também de um ponto de vista de tempo, isto é, a preparação, o antes, o depois, são todos eles bastante interessantes e com muito para ser explorado, para em si fazer viver o momento. O momento pode começar a ser vivido muito antes. Falámos no momento da preparação, foi aqui muito falado por vários de vocês, e inclusivamente também bastante sobre a criatividade, em como explorar, até de uma forma, quanto a mim, bastante interessante, em como, por exemplo, a restauração pode estar ela aberta, escancarada, entre aspas, e ela em si é um ponto de interesse e curiosidade para com as pessoas e faz parte, sem dúvida, da experiência. Falámos também em como no património também temos a biodiversidade e como temos também aqui um território com tanto, e que quanto mais alento dermos e mais cuidado, também por outras vias teremos mais conhecimento, mais ciência, e portanto um círculo virtuoso que traz de volta para o planeta, para nós, cidadãos, e também lá está a viabilidade económica para que muitas coisas no turismo surjam e que vem exatamente deste cuidado, deste pensamento sistémico sobre a sustentabilidade, a possibilidade de gerar mais saúde até quando cuidamos mais da biodiversidade, e o turismo pode ser esse elemento, esse veículo. Falámos também que a tecnologia pode e deve ser um aliado. Não devemos olhar a tecnologia como um fim, mas como um meio, mas que por detrás de tudo isto estão as narrativas. São as histórias que nós contamos, é isso que fica depois de uma visita, é isto que fica para os turistas, são as histórias inesquecíveis e que depois geram o passa-palavra, seja feito pelas redes ou seja feito verbalmente, mas o que interessa é que vem de uma pessoa, de um ser humano que fruiu, usufruiu, teve uma experiência inesquecível e que vai passar a outros e contar que aquilo que se vive em Portugal é muito mais interessante do que noutros locais ou inesquecível e que valia a pena todos os outros também assim o fazerem. E terminámos também por falar muito em inovação, mantermos-nos criativos, olhando para todos estes ativos como um elemento que pode ser visto sempre sobre diferentes ângulos e pensar de uma forma criativa, estimular a que essa criatividade seja... que não, este pensamento não seja cristalizado, mas que ele seja sempre movível e que possam sempre ter a abertura de novos olhares e de novas oportunidades, faz de si também aquilo que, voltando ao início, que o professor António falou, a oportunidade de manter este património protelado pelas gerações. Parece-me que foi um círculo virtuoso esta conversa. Não tivemos muita oportunidade, infelizmente, de grande debate e interação, mas no final do dia eram as vossas palavras aqui deste painel, traduzidas em ideias, em experiências, oportunidades para quem quer inovar e guiar no turismo e pensando sobretudo no património, e acho que teve aqui, falando de uma forma muito coloquial, pano para mangas. Se tiver criatividade, tem neste webinar que aqui montámos muito conteúdo. Agradeço desde já a todas as pessoas que participaram este fantástico painel. Gostaria também de dizer que para mim
valeu pelo dia, se não até por mais. Estiveram 20 graus neste momento aqui em que estivemos a conversar. Falei com pessoas super interessantes com quem nunca tinha conversado antes. Aprendi mais sobre património que é conhecido e inclusivamente que existe o desconhecido, sobre sustentabilidade, sobre saúde e mais sobre o que nos faz ser portugueses. E por isso, um sincero agradecimento a todos os intervenientes e a todos aqueles que tiveram também durante esta hora e meia e um pouco mais, bastante longa, mas espero que tenha valido a pena. Participem no Mind Tourism, têm todas as informações em www.mindtourism.com sobre o Hackathon, que terá prémios e que terá também o privilégio de ter mentoria da Universidade Nova de Lisboa, entre outros, para aprumar as vossas ideias. E por isso, participem, contamos com as vossas inscrições. Deixando então aqui a última nota para não perderem a próxima sessão no dia 9 de abril às 5 horas novamente pelos mesmos canais de hoje. Muito obrigado a todos e até já. Obrigada. Muito obrigada.